vida. Caralho, bora tirar uma foto aqui, né, velho? Esses cachorros. Aí. Eu quero ir no banheiro. Bora. Ah, vamos lá no banheiro agora. Vamos lá. Coisa de mulher. Pô, cara, que duas. Imagina. Ai, que luxo! Eu vou tocar meu batom. Aí, vamos já. Tudo borradinho. Ui, olha, ai, que luxo. Ai, ai, amigo. Você viu aquele moreno lá? Amigo, viu, amigo? Encantei. Ai, amiga, me ajuda aqui, vai. Pronto, é bem. Tá bom, vamos voltar, vamos.